é Josi e eu sou do blog Alfinetadas da Moda. Se você não é inscrito aqui no canal, já clica aqui embaixo no botãozinho inscrever-se e ativa o sininho para você receber a notificação todas as vezes que eu postar vídeo. Este vídeo aqui, já vou falando que não vai ter modelagem, mas o molde está disponível no site para você imprimir na sua casa em tamanho real do 36 ao 56 e é totalmente gratuito, tá? A gente vai fazer esse conjuntinho que vocês viram aí no começo do vídeo usando esta malha que ela é animal print e ela tem esse barrado. Eu vou aproveitar aqui o barrado para colocar na parte dos shorts e esta malha que vocês vão encontrar no site do Saia de Saia que está passando aqui para vocês. E eu vou deixar todos os links da loja aqui embaixo no box de informação para quem quiser adquirir este tecido, aviamentos, tudo tem lá no Saia de Saia. Então, eu vou deixar passando aqui para vocês o site, ou vocês podem entrar em contato pelo WhatsApp. Gente, detalhe que vocês sempre me perguntam em todos os vídeos sobre a minha tesoura. Essa tesoura é lá do Saia de Saia também, é uma tesoura de titânio e está em promoção, tem algumas peças ainda. Essa tesoura chega no site e já acaba. E o preço dela é maravilhoso. É sério, é uma tesoura top. É a tesoura que eu mais uso. Eu tinha ficado sem ela em uns dias aí, quase morri, né? Porque eu estraguei a tesoura. Ela não perde o corte, mas o que que eu fiz? Quando eu fui cortar aqui o tecido, eu cortei um alfinete que eu não vi. Eu acabei estragando. Fez um dentinho nela, mas eu mandei amolar. Inclusive, olha, colocou até meu nomezinho. Mas se eu não me engano, lá no Saia de Saia, eles colocam um nome na tesoura pra você. Chega de falar. Coloquei meu molde aqui no tecido. Já vou tirar aqui os dois lados frente e os dois lados costas no shorts pra ficar certinho, tá? E então é isso. Coloquem aí o molde, imprime o molde, vai lá, imprime o molde bonitinho, coloca no seu tecido e segue o passo a passo do vídeo. Vamos cortar então.
Bom, então vocês viram que eu cortei todas as partes aí. E o que que eu fiz, gente? Tá vendo que sobrou aqui? Eu tava cortando ali do short, sobrou esses dois pedacinhos aqui só, olha, de barrado, tá? Porque esse tecido ele é barrado só de um lado. Então, sobrou, eu tirei porque eu vou aproveitar para colocar na blusa. Eu acho que essa parte aqui que tá maior, a parte amarela, eu acho que eu vou fazer o acabamento da gola. E essa parte aqui que está menorzinha, eu acho que eu vou fazer o acabamento do punho, tá? Não sei, veremos ainda, mas eu já tirei porque eu vou usar em alguma coisa ali da minha blusa. Então agora a gente vai para a máquina começar a fechar esse conjunto. Lembrando que se você não tiver overlock, não tem problema. Você vai passar uma costura no ponto zigue-zague da sua máquina doméstica com a linha normal. A única coisa que você vai mudar é o ponto, que você vai pôr o ponto zigue-zague, e você vai usar a agulha de cabeça dourada, que ela é específica para malha. Neste tecido aqui que eu estou usando, você pode comprar aquela de cabeça dourada a número 11, tá? Você vai usar a cabeça dourada número 11 na sua máquina doméstica. Então, não tem desculpa se você não tiver overlock, tá? Agora, se você tiver overlock, você já pode passar tudo no overlock, que é bem mais rápido, né? Óbvio que é bem mais rápido do que ficar passando ponto zigue-zague. Mas, se você não tiver, não tem desculpa para você não costurar malha. Então, o que que a gente vai fazer? Vamos pegar aqui a blusa, que a blusa a gente tem menos partes, tá? Eu já vou aqui, olha, eu cortei a manga da minha blusa, o comprimento tá um pouquinho comprido pra mim. Então, eu já vou tirar aqui, porque eu vou pôr acabamento ainda, né? Então, já acertei aqui, ó, e vou vir aqui, já cortei as minhas duas mangas. Vou colocar lado direito do tecido com lado direito do tecido e passar uma costura aqui, olha, pela lateral. Vou fazer isso, olha, com as duas mangas. Vou pegar aqui a minha blusa e vou colocar lado direito do tecido com o lado direito do tecido, frente e costas. E vou passar uma costura pelos ombros e pelas laterais, fechando aqui a nossa blusa, tá? Daí vocês vão ver que a minha manga já vai estar montada. Eu já vou encaixar a manga aqui e já vou colocar a manga. Se você quiser já fazer a barrinha, você pode ir na máquina e passar aqui um ponto reto mesmo, porque como a blusa ela é mais soltinha, não vai arrebentar. Então você vira isso daqui uma ou duas vezes, depende do acabamento que você quer. Passa um pontinho aqui, já faz o acabamento da barra, ou você pode colocar um pedacinho de tecido como se fosse um punho, tá? Aí fica a seu critério os acabamentos. A parte aqui do decote e a parte da manga aqui, eu vou tentar usar aqueles retalhos ali que eu falei para vocês, mas a gente faz isso depois, tá? Então, a blusa a gente vai fazer isso. Os shorts, ele já tem mais partes, né? Todos os moldes lá no site, tá, gente? Aqui é o cós, então deixa o cós separado. Aqui são os bolsos e aqui é meu shorts. Vou tirar todos os alfinetes. Ver que esse shorts no molde, a barrinha dele é arredondada. Tá vendo? Ele é mais arredondadinho. Eu não cortei arredondada porque eu quero aproveitar o barrado do meu tecido, mas aí fica opcional. Então eu cortei retinho. Se você quiser cortar reto, você corta. Se você quiser cortar arredondado, o molde ele está arredondadinho. Ele é muito bonitinho arredondado, tá? Mas aí fica a seu critério. Vamos montar primeiro aqui os bolsos. Então, a gente vem com a frente aqui do nosso shorts e vamos colocar aqui o bolso. Então, você vai vir aqui primeiro com a parte chanfradinha do seu bolso, vai colocar aqui, olha, lado direito do tecido com lado direito do tecido e vai passar uma costurinha aqui. Passou a costura aqui, vai vir aqui com o fundo do seu bolso. Lado direito do tecido com lado direito do tecido e vai fechar o seu bolso até aqui só, tá? Só vai fechar até aqui. Vai ficar montadinho o bolso assim,
beleza? Vai vir aqui com a parte das costas do seu shorts e vai colocar lado direito do tecido com lado direito do tecido. Vai fazer bater aqui, olha. Eu já cortei certinho, mas tem que bater aqui, tá, gente? Pra não ficar tudo torto, ó. Vai fazer bater aqui, vai colocar aqui assim certinho. E vai passar uma costura fechando a lateral e fechando aqui, olha, a entreperna do shorts. Vai fazer isso com as duas pernas. Eu só vou fazer um lado com vocês, porque o outro lado é igual. Vai fazer isso e vai deixar o cavalo todo aberto, tá? O cos, você vai pegar aqui a parte da frente e vai colocar, olha, cortamos dois, certo? Lado direito do tecido com lado direito do tecido. E vai passar uma costura aqui pela parte superior, unindo o seu cos. Porque daí ele vai ficar assim, olha, vai ficar duplo, tá? Vai ficar o acabamento bem bonitinho. Fez isso, vai vir aqui com o cos das costas, vai abrir, né, que vai estar costuradinho, e vai colocar aqui, olha, lado direito do tecido com lado direito do tecido, vai passar uma costura por essa lateral e vai passar uma costura por essa lateral aqui, tá certo? Então, basicamente, é isso que a gente vai fazer.
Então, gente, agora que a gente já fez todas as partes praticamente, a gente já vai fechar aqui o nosso shorts. Você vai deixar uma perna do lado do direito e a outra perna do lado do avesso. E vamos fechar agora o cavalo. Você vai pegar a perna que está do lado do direito e vai colocar aqui, olha, lado direito do tecido com lado direito do tecido. E vai passar aqui uma costura, olha, de fora a fora, ó. Fechando o cavalo, fazendo bater aqui, tá vendo? As marcações que a gente já fez aqui, né, com o barrado do tecido. Então, alfineta para fazer bater isso daqui. Só passando uma costurinha reta na máquina, reta não, né? Ou zigue-zague ou na overlock, tá? Aqui também tem que fazer bater, ó, pra ficar certinho. E aí, a gente já vai colocar o cos dele. Como a gente tá trabalhando com uma malha que tem bastante elasticidade, você pode cortar o cos menor, né, do que aqui a... Do que o cos dos seus shorts, né? No modelo que tá lá, a gente vai colocar elástico, que é o modelo que tá lá no site molde. Vocês vão ver que o cos ele é maior. Por quê? Porque a gente vai encaixar. Ele é do tamanho dos shorts. Então a gente encaixa e depois coloca o elástico para apertar e ficar mais fluflozinho, tá certo? Mas se você não quiser ter o trabalho de colocar elástico, como a gente está trabalhando com essa malha, você tem a opção de cortar menor. E aí você vai esticando aqui como se fosse um elástico e já fica certinho o seu cos. Então você tem essas duas opções, tá? O meu cos também já tá montadinho, eu coloquei aqui o alfinete. E aí depois que eu fechar aqui, eu já vou encaixar o meu cos no meu shorts. Você já pode fazer a barrinha dos seus shorts, tá? Mesmo esquema, você pode dobrar aqui pra dentro, passar uma costurinha, ou pode colocar aí os acabamentos que eu costumo colocar, que são esses daqui, olha. Eu corto um pedacinho do tecido, que vocês viram que eu coloquei aí, né? Ó, aqui na manguinha, ó, que eu falei, eu usei a parte laranja. E aqui na gola, eu vou colocar a parte amarelinha, pra combinar com os shorts. Então, o que que eu fiz? Eu já acertei aqui o tamanho, olha. Eu vou dobrar ele, então vai ficar assim, tá? Mas o tamanho que eu digo, ó, é assim, eu venho aqui e meço aqui mais ou menos, olha, e tiro dois dedos da frente e mesma coisa nas costas, ó. Venho aqui, meço as costas tá até grande, deixa eu cortar um pouquinho mais aqui e também tiro os dois dedos. Pra na hora que a gente costurar isso daqui, dar uma esticadinha e ficar bem assentado no pescoço. Aí eu vou vir aqui, vou colocar, olha, lado direito do tecido com lado direito do tecido, vou passar uma costura por essa lateral e por esta lateral aqui. E aí é só encaixar aqui também. Vamos para a máquina fazer esses passos que eu acabei de mostrar para vocês. E aí a gente já vai estar aí praticando. Ah, o detalhe, o cos aqui, antes de eu colocar, eu vou colocar o elástico dentro, mas aí eu volto aqui para mostrar para vocês. Vamos fazer essas partes aqui que eu acabei de falar.
Então, olha, cortei aqui um elástico no tamanho da minha cintura, ali onde vai ficar os shorts. E aí, eu passei uma costura na máquina, tá vendo? Ó, várias vezes, pra ele ficar bem firme. O que que eu vou fazer? Eu vou pegar esse elástico, ó, aqui tem uma costura e aqui seria o outro lado do meu elástico, certo? Eu vou pegar esse elástico e vou colocar aqui dentro do meu cos, costura com costura aqui nas laterais. Somente isso. Ó, então, eu venho aqui. Coloco aqui. Fecho. E eu vou pra máquina e vou passar uma costura aqui, olha, ó. Deste jeito aqui, ó, prendendo aqui, de compridinho mesmo. E na outra ponta a mesma coisa. Agora a gente vai pra máquina reta, tá? Agora, o que que você vai fazer? Ó, o meu elástico, ele tá solto, ele só tá preso aqui nas laterais, tá? Então, ele fica meio assim, bagunçado mesmo. Você vai pegar aqui o seu tecido sem o elástico e vai colocar aqui, ó, costura com costura e vai achar o meio frente e o meio costas e marca com um alfinete. Aí, você vai vir aqui, ó, você vai colocar, só cuidado pra você não costurar o seu elástico virado lá dentro, tá? Você vai colocar o seu elástico lá pra dentro, tá? E vai colocar aqui, olha. Meio frente com meio frente, ó. E vai alfinetar isso daqui. Só o cos. Não tô alfinetando o meu elástico. Vou pegar aqui a lateral o elástico tá preso. Vou colocar aqui, olha, costura com costura. E alfinetar isso daqui. Sem pegar o elástico, tá? Aqui eu vou prender, aqui já tá o bolso, já tá certo. Aí aqui, olha, a mesma coisa, vou colocar o elástico pra dentro, aqui é o meio das costas. Vou achar aqui meio das costas. E lateral com lateral aqui do outro lado. Gente, agora a gente vai pra máquina. Vou passar na overlock. Olha, uma costura aqui, tá vendo? Sem pegar o elástico tá jogado aqui pra dentro, mas a gente não vai costurar o elástico. Ele vai ficar soltinho aqui. Só passar uma costurinha na máquina prendendo o cos nos shorts, tá? Começou uma costurinha, eu vou passar e já volto. Então, olha, preguei o cos, tá vendo? Aqui, ó. E aí, ele fica assim, né? Porque o elástico tá solto, não, porque a gente prendeu aqui. Mas o que que eu vou fazer agora? Eu vou pegar esse elástico, vou deixar ele bem pra cima, ó, bem aqui onde a gente costurou, e vou passar uma costura aqui embaixo. Não vou prender o elástico, tá? Só vou passar uma costura pra ele dar um detalhe a mais. Na hora que eu for costurar, eu vou esticar aqui o meu cos, tá? Então, não vou pegar o elástico. Se você quiser passar várias costuras aqui esticando, fica legal também. Vamos fazer isso na máquina reta agora.
pronto aqui, pessoal, o resultado final, olha, dos shorts, da blusinha, um conjuntinho aí super facinho de fazer. E olha que legal esse tecido que dá pra brincar aí com as estampas, né? Ó, aqui a gente fez bater as costuras, tá vendo? Aqui eu fiz a barrinha, olha, na máquina, parece até que eu coloquei um viés, mas eu só fiz uma barrinha na máquina reta. E ficou assim o nosso conjuntinho aí, super simples de fazer, super tendência. Se você tiver mais tecido, fica legal colocar essas faixas aqui no meio da blusa, tá? Fica bem bacana também. Como eu não tinha tecido suficiente, né, o barrado, então eu optei por fazer essa brincadeira aí, mas eu achei que ficou super legal. Você usando junto parece até um macaquinho, tá? Qualquer dúvida que vocês tenham, é só me deixar aqui embaixo nos comentários ou pode me enviar por e-mail. Todos os dados desse projeto está no site, o link está aqui embaixo no bloco de informação. Para baixar o molde também, não tenha preguiça de ler, gente. Lá no blog tá explicando tudinho, até número de agulha, tudo, quanto de tecido eu usei. Então, não tenha preguiça de ler. Pra você aprender a fazer esse conjuntinho aí, super tendência, que você pode fazer até pra vender, tá certo? Então, é isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado e eu espero vocês em um próximo vídeo.